Esse é o rapaziada da internet que acompanha meu trabalho aqui. Aqui está finalmente um banjo de 8 cordas aí pra galera tá comprando diretamente no meu site www.emersonbrasamusic.com.br, beleza? Esse banjo bonitão está disponível lá, você pode comprar até 12 vezes no cartão. Você pode afinar ele banjo, banjo, cavaquinho, afinação, ré, sol, si, ré, ou afinação de bandolim. Aqui tá afinação normal, né? Tocar um pouquinho, né, Vinícius? O som dele, né, pra rapaziada tá curtindo aí, ó. Bora! Ele é alto, legal, e também dá um tipo um efeito, um reverb, né, ó. Se você ligar ele elétrico na caixa, um retorno bem legal pra você, né? Então vou estar divulgando, cantando a música minha aí. Esqueci o nome da música, não lembro agora, mas vou estar cantando ela aqui. Tá certinho, Brasil. Esqueci, não vou lembrar, mas vamos lá. Sei que está difícil.